que acompanha o Clicar Seminovos, agora vem NGV Veículos. E para começar, este Gol inteirão, hein? É isso aí, Vanessa. Gol G4 2013. Entrada, mais parcelas de R$ 549. Agora, quer um Vectra? Tem. Vectra GTX 2.0, completo, com couro, teto, roda, som, farol de milha. O carro é completo. Vamos mudar o preço. R$ 34.500 para você que está assistindo Clicar Seminovos. Aí eu dou valor, aí arrasou, Vinícius. E para finalizar, economia pura? Classic 2007 Life 1.0, carro para o dia a dia. Entrada mais 48 vezes de R$ 499. Tá fácil demais, é NGV Veículos no endereço. Rua Mogi Mirim, número 374, Jardim Novo, Campos Elíseos. O telefone? 25140005. Tem a loja virtual, né? ngvveiculos.com.br ou clicar seminovos.com.br. NGV Veículos aguarda você. Vem pra cá. Acompanhando o Clicar Seminovos, quer comprar um carro, né? Então preste atenção nas ofertas da NGV Veículos. E para começar, Vinícius? Olha esse 30, Vanessa. 2.0 GLS com teto, top de linha, couro, roda, farol de milha, som original de fábrica, por apenas R$ 47.990. E 30 2012 GLS 2.0 completo, top de linha para você. Carrão e dá financiamento? Aquele carro que você não quer mais, traga que eles aceitam um parte de pagamento, pátio lotado. Nós chegamos agora nesse HB20S. HB20S prêmio sedã 1.6 completo com roda, farol de milha, som original de fábrica também, por apenas R$ 47.990. Preço bom. E para finalizar, mais um sedã lá pra gente. Prisma 2009, 1.4, flex, com direção hidráulica, por entrada, mais 48 vezes de R$ 549. Caprichou, Vinícius. Venha para NGV Veículos, quer saber o endereço? Conta pra gente. Rua Mogi Mirim, número 374, Jardim Novo, Campos Elíseos. Quer ligar? 25140005. ngvveículos.com.br ou clicar seminovos.com.br. Disse tudo. Vem para NGV.